Ya para que ves, ¿no? Ya para que ves, ¿no?
Opa! Tô sentindo a tua espera, chega atrasada, fica cá. Opa! Chega, tenta dar o culpado, tá igual a espina de gajo. É, mano, vai ser E o Bruno é que sabe, pá? E o Bruno é que sabe? Hã? É o que eu sou, tem? Sim, é uma. Só que o sol tem? Ah, tá. Agora não faz nada. Eu vou falar um bocadinho. Isto já está descendo. É. É, isto já está fixe. Olha aqui, depois tem aquela, já estive a ver aquela, tem aquela ligação lá ao 5 estágio, filho. É, basta ver o que é aquilo. Estive a ver lá no mapa. Eu vejo lá. Eu vou fazer uma coisa. Mata. E pronto, e passa a ver o que é que eu treino. É uma coisa. Como é que é? Fizemos 5 remates, marcamos 7 gols. Estou a ver o que é que eu treino. É o maior, é o melhor. Vai, vem, pessoal, cuidado. Olha, não estou a fazer como é que se fizeres de fato. Não, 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 quer dizer, até dá, até dá. É que sabes, é contigo. É que eu tive a calma assim para chegar aqui para mais. Não deixa passar esta merda aqui, melhor. Bora. Parece que é melhor assim. Caralho!
Warte, ich meine, wir waren nur kurz, ne? Vielleicht, ja, vorne. Ja, ich bin ja, ich bin. Thank you.
Alles gut, das. Warte. Von dem Weg. Warte. Deixa eu ter na página, Bruno Negro. Aqui parece que está aqui um anel CTA. Sí, pero no, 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 no
Tá.